Got some dollars in my pocket and I really wanna spend them on you. Not the wealthiest, but all I make it all to spend it on you. Now be a date for the night, be my plate, make tonight come through and trip. Take it slow, although I'm ready for more. All my cards are on the table and I'm putting all my money on you. E nosso almoço de domingo hoje é bem preguiçoso em casa, ó, pão com ovo, suquinho de laranja bem gelado. E a gente vai almoçar assistindo um episódio de Game of Thrones, que é nosso último vício. A gente ama essa série demais. Estamos quase chegando na temporada atual, ela tá acabando na televisão, mas a gente tá correndo pra tentar acompanhar e é muito, muito boa. Então bora almoçar. E claro que é ketchup pra acompanhar, porque pão, maionese, ovo, um suquinho. Pra fechar com chave de ouro tem que ter um ketchup e esse aqui, gente, vocês sabem que é meu neném. Eu amo essa marca, tanto ketchup, maionese, mostarda, é top, muito bom, amo demais. Então bora sim, bora comer. I've never really been the one who's worried. Always been the one who's keeping it cool. Vim aqui pra casa da minha mãe, na verdade a gente deu um pulinho no mercado antes, ela tinha que comprar umas coisinhas aqui pra casa dela, e eu já aproveitei pra trazer os ingredientes pra gravar a receita do arroz doce dela com ela. Gente, o arroz doce da minha mãe é muito bom, sério. Então eu quero gravar pra vocês, aproveitar que logo logo tá aí a época de festas juninas e tal. Só que vai num vídeo separado pra vocês, então só tô explicando como tá sendo esse meu domingo à tarde. A gente foi lá rapidinho, minha mãe comprou as coisas que ela precisava, eu comprei também o que não tinha aqui pra fazer a receita bem certinho. E é isso, já eu venho fazer vontade pra vocês nesse vlog, pra vocês depois assistirem o vídeo também. Tem gente que nem esperou esfriar, ó. Terminamos de gravar agora há pouco, fiz minha marmitona pra levá-la pra casa, ficou bastante ali pra minha mãe e pro meu pai também. E aí eu vou tampar, mas não muito, porque ainda tá bem quente, que eu tenho que ir pra casa. Bora com a minha marmitinha, com o meu bem, ó, coloquei mais canela aqui por cima. Tem canela lá em casa também, mas eu quero que a hora que ele abra o pote assim, venha aquele cheirinho. Tô em casa e ó, tava mexendo na minha bolsa, esqueci de mostrar pra vocês. Também aproveitei lá no mercado pra trazer uma caixinha de chocolate, tava R$9,90 lá no Tenda. Aproveitei porque eu tô sem cápsula, preciso pedir, eu gosto de comprar pelo site. Mas hoje aproveitei pra trazer uma caixinha que tava na promoção, que a gente tá sem. Ainda mais nesse friozinho, o chocolate, nossa, que delícia. Tava com saudade. Falei da bolsa, gente, porque ele tava ali, ó, dentro da minha bolsa. Aí fui tirar as coisas de lá de dentro agora, que eu não trouxe na sacolinha, não. Tava ali. E lá na portaria tinha uma caixinha da 99 pra mim, que são meus novos parceiros. E ofereceram um cupom de desconto pra novos usuários, válido até agora, dia 31 de maio, com 60% de desconto. Então é só usar meu cupom, que eu vou deixar escrito aqui na tela. Tem um limite de até R$15 de abatimento por corrida. Só que assim, gente, descontão. Então aproveitem até dia 31 de maio, se você ainda não conhece o 99. Esse é o momento. Eu vou deixar também aqui na descrição pra você não esquecer. E aí na caixinha, ó, vem um carregador portátil, ó, super útil. Muito obrigada, pessoal da 99. Tô muito feliz com a nossa parceria. Olha, tem gente vaidosa, mas igual esse Billy, gente, vocês não estão entendendo. Ele está fazendo hidratação no cabelo enquanto lava o banheiro. Veja bem, que homem gatão. Misericórdia, pena que é corintiano. Ah, dá licença, rapaz. Joga igual o Palmeiras jogou ontem. Ah. Joga igual o Palmeiras jogou ontem. O Santos é ruim, você é contra o Corinthians. Ah, dá licença. Vou começar a fazer a janta, ó. E hoje eu vou fazer esse mix de grãos aqui, que eu recebi naquela caixa da Alps, que eu mostrei pra vocês. Tava guardado ali e eu lembrei. Então, como eu tinha que fazer arroz, aqui tem vários grãos, ó. Aí eu dei uma olhada nos ingredientes, até pimentão tem. Olha lá, pimentão desidratado, cebola. Por isso eu não vou lavar. Mas geralmente eu gosto de lavar o arroz. Aí eu vou picar o alho, refogar. Pelo que eu olhei aqui no modo de preparo, ó, é basicamente igual o arroz mesmo. Aí eu vou fazer na panelinha elétrica ali. E aí eu mostro pra vocês. Não vou fazer esse pacote todo, não. Vou fazer uma xícara e meia, que é o que eu geralmente faço se fosse arroz. Ó, aqui no modo de preparo tem pra fazer o pacote todo, tá vendo? Vai água, óleo e sal. Não tem alho aqui no modo de preparo. Tem cebola aqui nos ingredientes, só que eu não abro mão de um alhinho, aí tá fritando ali na panela. Vou fazer uma xícara e meia.
Tô fazendo uma xícara e meia, como eu mostrei pra vocês, só que eu coloquei até a marquinha do 2 ali na panela de água. E aí coloquei agora um pouquinho de sal, deixa eu provar pra ver se tá bom. Vou colocar pra cozinha. Tá bom. Feijão eu já tenho pronto, ó. Eu vou colocar na panelinha pra ferver. E picar o frango, eu vou fazer um franguinho picadinho com cebola. Ó, meu franguinho já tá aqui no... Ui, suou aqui. Já tá aqui no caminho. Os temperos de sempre que vocês já estão acostumados a ver. Bastante limão. Ele tá aqui cozinhando. Tá em fogo baixo, já ele começa a fritar, a hora que secar esse caldinho. Ó, já deixei uma cebola picada pra colocar lá no frango. Alecrim e tomilho também. E aqui piquei um tomate de compridinho, vou temperar ele com limão, sal e azeite pra gente comer saladinha. Ó, a panela acabou de erguer o pininho, mostrando que tá pronto. Deixa eu provar aqui. Ó, soltinho. Vamos ver. Bem gostoso, gente. Arroz integral, sabor de arroz integral. E aí as outras coisinhas acho que vai dar o tchan conforme for comendo. Esquentei o feijãozinho. Gente, essa semana meu feijão ficou tão gostoso. Eu gosto de cozinhar por semana e coloco nos potinhos e vou fervendo, né? Cada dia um potinho. Ficou tão saboroso, nossa. Franguinho, ó. Coloquei a cebola, as ervinhas pra finalizar. E aqui o meu pratinho, ó. Faltou um cheirinho verde e o quê? Uma banana. Gente, misericórdia. Faz tempo que eu tô precisando ir no mercado, na feirinha. Mas tá delícia mesmo assim. Tô morrendo de fome. Vamos jantar. E nossa companhia, ó, de domingo à noite é Masterchef e depois a gente vai pro Fantástico, que a gente gosta bastante de assistir. Ó, já montei a marmitinha do Billy aqui e coloquei o frango que sobrou aqui nesse potinho. O restante não sobrou foi nada, gente. Feijãozinho já é na medida certa, o arroz a gente comeu foi tudo. Eu comi só aquela vezinha, mas teve gente que faltou comer a tampinha da panela. O arrozinho doce prestou? Muito bom. Escondeu? Não, eu não sabia que estava filmando. Ele vai pegar na surpresa mesmo, pra não ter mentira. A gente se diverte vendo essa parte aqui do futebol no Fantástico. Tem mais peso do que aniversário de quem parente é. Adivinha quem também fez aniversário esta semana? Segunda-feira por aqui, já são 6:30, faz quase uma hora que eu levantei. E vocês têm perguntado bastante lá no Instagram, porque sempre que eu levanto eu posto uma fotinha do amanhecer ou da minha janela, bem gostoso assim. E vocês perguntam bastante por que eu tenho levantado tão cedo. Na verdade, eu sempre levanto cedo, eu não gosto de dormir até tarde, eu acho que meu dia atrapalha todo, que eu perco muito do rendimento diário levantando tarde. Lógico, de fim de semana eu nem ponho despertador, mas no geral eu sempre gostei de levantar cedo, então... Nesses últimos dias eu tenho me dedicado bastante a fazer isso acontecer e levantar mais cedo, porque além de sentir que meu dia rende mais, que as coisas acontecem melhor, eu precisava de silêncio, assim, acordada, porque o meu dia todo é com o celular, é com o computador, é isso, é barulho acontecendo, é barulho na rua. Então toda hora a minha mente estava recebendo informação e eu estava muito exausta. E aí eu resolvi fazer esse teste de levantar e ficar em silêncio total, assim, pelos primeiros minutos assim que eu levantasse. Isso melhorou muito a minha conexão com Deus, a minha mente. Nos últimos dias, assim, eu produzi um tanto que vocês não estão entendendo. Então, é muito bom levantar cedo, gente. Nossa, tem gente que não gosta, eu entendo, mas eu adoro. E ter esses momentos em completo silêncio, nossa, tem feito tanta diferença no meu dia. Agora, por exemplo, eu já tive isso, eu já tô apta pra começar meu dia, animada. Tô falando baixinho porque o Billy tá dormindo ainda, tadinho. Essa noite ele não dormiu muito bem. Agora eu vou começar meu dia de verdade, vou fazer um cafezinho pra nós e começar a segunda-feira bem de boa. Aí depois disso, ó, eu ligo a TV e aí vou daqui até a da Maria Braga com os jornais da manhã que eu adoro. Esse aqui é da capital, já começo da minha cidade. Aí depois tem o Bom Dia Brasil, que é meu preferido. E aí começa na Maria Braga, eu geralmente já vou fazer minhas outras coisas e vou ouvir nas notícias ali da cozinha, da lavanderia, mexendo nas minhas plantinhas. We're
trying to be brave when I'm in the dark. E deixa eu atualizar vocês sobre a minha hortinha. Eu tava aqui lavando os reservatórios de água e resolvi falar pra vocês. O alecrim, ó, tá crescendo bonitão. Eu sempre venho, pego a pontinha do talinho, ó, ele tá adorando ficar aqui. O manjericão tá bonitão também, ó, eu sempre uso e ele cresce, que é uma beleza. O tomilho tá com essa raizinha mais escura desde que ele veio da hortinha. E eu também acho que ele tá gostando, porque essa pontinha aqui, ó, eu tirei faz esses dias e já cresceu de novo. Hortelã, gente, nem se fala, né? Se deixar, daqui a pouco ela tá lá na janela. Vou tirar esses talinhos aqui com essas folhas mais compridas, pra ela ter mais espaço pra crescer. Aí a minha cebolinha até tá vingando. Eu corto ela sempre aqui, ó, nesse rumo, e ela cresce rapidinho. Só que a salsinha não vingou aqui junto. Eu achei que podia plantar junto, a moça no Ceasa falou pra mim que podia. E não sei se o meu cuidado que foi ruim, ou se não deu certo, ó. Mas a cebolinha tá fluindo. Foi mais a salsinha que não vingou. E minha sálvia, gente, não aguentou. Não teve jeito, nós tentamos tudo que foi possível. Eu fiquei bastante em contato com o pessoal da Fazenda do Horto. Eles me deram várias dicas, só que mesmo assim não teve jeito. Eu vou ter que comprar uma mudinha nova porque ela não vingou. E assim, parecia uma das mais fortes quando eu comprei. E foi uma das únicas que não foi pra frente. Mas no geral, gente, ó, eu posso dizer que temos vitória na guerra. A cebolinha cresce muito rápido. Eu cortei aqui, ó, nesse rumo, acho que foi na sexta ou no sábado. E aí já tá essa pontona aí pra fora. E o restante, ó, é o que eu mostrei pra vocês. E a rega, gente, como que eu tenho feito? Eu tenho ido muito do meu feeling. Eu não tenho deixado só aqui no reservatório. Então, tipo assim, eu deixo 2 dias água aqui no reservatório, eu vou e tiro, aí pulo alguns dias e coloco água direto na terra. Então eu vou vendo o que elas estão gostando e tenho feito assim. Só a sálvia que eu não soube lidar direito, se alguém tiver alguma dica aí que possa de repente acrescentar também, por favor me deixe aqui nos comentários. E é isso, só fazendo um update da minha hortinha pra vocês. Ah, eu pendurei minha verba de Moisés aqui, mas ela não vai ficar aqui não, vou pendurar ela em outro lugar. E é isso, gente, tô muito feliz, porque olha, eu tava com fé que dessa vez ia e tá indo. Tô aqui terminando meu café, na segunda xicrinha, na verdade. Eu postei uma foto lá no Instagram agora há pouco, o Billy saiu pra trabalhar. E foi uma foto tão bonitinha, assim, não era nem o meu plano tirar aquela foto. Entra lá pra você entender. E aí eu tava papiando lá no story, falando sobre essa xicrinha. Eu acho ela, gente, a coisa mais linda. Esse negócio de imitar um copinho americano com essa alcinha, nossa, é muito chuchu. Só que assim, tem que tomar 32 xícaras. Porque é desse tamanhozinho, gente, mas é muito fofa. Quando eu faço o café na máquina, ele já sai nessa medida aqui. O café é de cápsula, ele já sai pro tanto dessa xícara certinha. Só que aí quando eu faço assim, passado, eu já faço um pouquinho mais, que é pra aproveitar 32 xicrinhas mesmo. Eu tava falando lá na foto que eu postei, se você não foi lá ver, eu vou te contar aqui, mas faz meu Instagram sempre, tá? Porque é muito legal, gente, sério, é muito legal. Eu tô, ó, tá descosturando a blusa aqui. É que essa blusinha, essa camiseta era do Billy. Eu peguei pra mim porque eu amei ela demais. Não vou mostrar pra baixo porque eu ainda tô sem sutiã. Mas eu tava falando lá na foto que vai fazer 1 ano daqui uns dias que eu e o Billy juntamos as escovas. Gente, 1 ano. Passou muito rápido. A gente piscou e passou. E eu tava comentando na legenda porque eu fui tirar a foto e vi ele colocando... E vi não, né? Eu nem tava prestando atenção porque ele tomou café antes de mim rapidinho, que eu falei pra vocês que ele não dormiu muito bem. Então ele comeu rapidinho, já foi trocar pra sair pra trabalhar. E aí eu fiquei tomando meu café com mais calma e tal, e aí eu fui tirar uma foto do meu café da manhã, e aí ele tava bem no fundo ali colocando a camisa dele, e aí eu pensei nisso na hora, eu falei, gente, nós já temos nossa rotina, nossos hábitos, foi 1 ano, que não foi fácil, gente, porque assim, tem todo o período de adaptação, tem as nossas diferenças, então eu quero sentar pra conversar isso com vocês, vou chamar ele pra gente gravar um vídeo, tem muitos assuntos que vocês querem que a gente aborde, assim, como casal, pra falar da nossa experiência, então eu quero aproveitar essa ocasião, 1 ano, e logo logo é dia dos namorados também,
também, então vou tentar gravar alguns vídeos pra vocês sobre esse assunto, porque não foi fácil, mas assim, gente, estamos nos saindo muito bem. Tô muito feliz, de verdade. Agora, deixa eu falar um negócio com vocês que eu tô até com vergonha, gente, porque faz meses que isso aqui tá aqui. E até hoje eu não coloquei. Eu tinha guardado numa caixinha, na caixinha que chegou, na verdade, pra poder mostrar pra vocês em vídeo. Porque quando aconteceu, eu mostrei. Na semana que eu comprei a cafeteira, eu acho, o Billy foi passar um café, alguma coisa pra ele, e aí ele derrubou essa tampinha aqui, ó, do reservatório, e quebrou, e tava assim até ontem. Ontem não, sábado, que eu achei isso aqui e lembrei. Gente, eu tinha até esquecido, porque quando chegou eu queria guardar pra mostrar pra vocês em vlog. Porque quando quebrou eu contei pra vocês, e aí algumas seguidoras falaram pra mim: Paty, entra em contato com o pessoal da 3, porque eu queria comprar essa tampa, porque tava novinha a cafeteira. A gente tinha acabado de comprar, então deu muita dó quando quebrou. Aí muita gente falou: entra em contato com eles, que eles mandam isso aqui pra vocês. E aí eu peguei, despretensiosamente, mandei um e-mail, expliquei o que aconteceu. Falei: olha, a gente esbarrou e aí a tampinha caiu no chão. Eu queria saber como eu faço pra comprar, ou então como faz pra substituir essa tampa. Pois, gente, rapidinho eles mandaram essa tampinha nova aqui pra casa. Não é da mesma cor, ó. Porque eu acho que agora essa cafeteira vem com o reservatório transparente. Mas assim, eles mandaram aqui pra casa sem custo nenhum. Foi super rápido, a gente falou. Eu falei com eles pelo telefone, eu acho. É, foi pelo telefone, no saque. Foram muito atenciosos, assim. Três corações? Vocês são muito amor. Mandaram a tampinha, então, finalmente. Eu vou trocar aqui, vou substituir. Deixei aqui pra mostrar pra vocês, que não tem nem vergonha na minha cara. Ó, tá diferente a corzinha, mas melhor assim, que fica fechadinho. E essa aqui finalmente vai aposentar, porque já passou da hora, né, gente? Misericórdia. Ah lá, ó, começou meu jornal preferido, acabou de começar. Então eu vou passar os arquivos desse vlog pro computador, editar ele com muita calma pra postar pra vocês, porque agora voltei com uma programação fixa pra esse canal. Os vídeos agora serão de segunda, quarta e sexta, 1 hora da tarde. Então, se você não quer perder, ativa a notificação por aí. Se você não estiver recebendo a notificação, você vai, desativa o sininho e ativa ele de novo, que aí eu espero que volte pra vocês quando eu postar vídeo a notificação. Então, se de repente você esqueceu, perdeu algum vídeo, lembra que segunda, quarta e sexta, 1 hora da tarde, tem vídeo por aqui. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vlog rapidinho, curtinho. Mas foi o que eu gravei de ontem pra hoje, porque na sexta e no sábado foi tudo meio conturbado na sexta. E aí no sábado eu não fiz nada. Então o que fizemos ontem e hoje até agora eu mostrei pra vocês. E é isso. Eu tenho que encarar aquela faxina essa semana. Hoje eu já quero começar lá pelo quarto. E aí eu vou mostrando tudo pra vocês, tá bom? Muito obrigada por ter assistido. Se inscreve aqui no canal se você ainda não tiver inscrita ou inscrito. Fica o convite. Um beijo pra vocês e até a próxima. Tchau!